Eu estou aqui hoje com o diretor Marcos Jorge. É um prazer estar aqui com você. Ele é o diretor de um filme que está estreando agora, dia 19 de março, nos cinemas, chamado O Duelo. O Duelo tem uma história muito simpática, que é até baseada num conto de Jorge Amado, que fala sobre um comandante que vai para uma cidade pequena e acaba conquistando todo mundo com as suas histórias. Só que tem uma pessoa que ele não conquista, né? Então, esse é o personagem, inclusive, do José Wilker. Então, eu queria te perguntar como que você chegou, como resolveu fazer uma história de Jorge Amado, né? Que nem é tão conhecida do grande público, e por que O Duelo? Você sabe que o romance, O Velho Marinheiro, O Capitão de Longo Curso, não é tão conhecido do público porque ele nunca pôde ser adaptado. Ele foi comprado pela Warner logo depois de publicado. Uhum. E a Warner nunca permitiu que ninguém fizesse nada. Não virou minissérie, não virou nada. Além disso, ele é uma história difícil de adaptar. Exige uma certa fantasia, uma certa... Visualmente é uma história bastante exuberante. Então, a tecnologia teve que evoluir para que ele ficasse viável adaptar. Então, assim, por ser uma história menos conhecida, eu tenho uma grande vantagem. As pessoas vão se surpreender com o filme. Vai ser muito surpreendente, porque ninguém espera esse duelo desses dois personagens, né? O Vasco Moscoso e o Chico Pacheco, que é o José Wilker. Acho que vai ser uma surpresa, né? A ideia meio foi um convite da Warner e da Total Filmes. Eu li o romance que eu tinha lido quando era menino, me reapaixonei pela história, vi o potencial de fazer um grande filme. E passaram-se 5 anos desde então e o filme agora está nas telas. É um grande esforço. Mas e eu sou assim muito, muito apaixonado pelo trabalho de Jorge Amado. Então foi um grande prazer trabalhar com uma história dele. Não, e você tem dois grandes atores fazendo dois grandes papéis, né? Então como foi essa dinâmica com o Joaquim de Almeida, que trabalhou em grandes produções hollywoodianas, e o José Wilker no seu último papel? São dois grandes atores, um pouco diferentes entre si. O José Wilker é muito emocional, era muito de improvisação, é um cara que trabalhava com o texto de uma maneira muito, muito imediata, né? E uma presença no set que era sempre fora da casinha. O Joaquim de Almeida é o autor mais técnico com quem eu já trabalhei, um autor que mais entende que você está filmando uma cena. Ele atua para a câmera. No entanto, por ser um ator técnico, justamente, ele gosta que as coisas estejam escritas, que as coisas cheguem para que os diálogos cheguem para ele já relativamente prontos. Contribui, evidentemente, mas de uma maneira um pouco diferente. E é interessante como esses dois estilos de interpretação dão, na verdade, grandes interpretações. Ou seja, os atores, cada um pode ter seu estilo. O importante é o resultado final, né? Então, o Joaquim é um enorme ator e o Wilker foi também um grande ator. Diferentes entre si, eu tive que lidar com eles de maneira diferente, mas foi muito agradável. Acho que o diretor tem que saber lidar com os seus atores, descobrir logo o estilo dos seus atores para poder tirar o melhor deles. Não, com certeza. E, além disso, você tinha que lidar com os efeitos especiais, que eu achei, assim, devo dizer, maravilhosos no filme. E você fez uma coisa assim, muito diferente, especialmente com aquela cena do Titanic, né? Vamos dizer assim. Então, como foi toda essa preparação para essa determinada cena? Porque deve ter durado muito tempo a sua preparação. A cena do Titanic é um bom exemplo do que é o filme, né? Porque a cena do Titanic é uma mistura de efeito, é uma cena de grande efeito especial, que é uma mistura de efeitos obtidos no set, que mais especificamente a gente chama de efeito especial, e efeitos obtidos depois, na pós-produção, efeitos de pós. Porque tem muito computador, muito 3D, mas tem fundo verde e tem cenário. Aquela porta que se abre, ela é verde, na verdade. Mas ela é uma porta. Mas ela é uma porta. Ela existe, aquela porta. O ator efetivamente atravessa um espaço. Naquelas janelas em que o bar se transforma numa espécie de navio, não há nada, é fundo verde. Mas aquelas janelas existem. Então, é uma mistura de efeitos. Eles foram desenhados, né? Todos os efeitos especiais, as cenas... que tem muito efeito especial no filme, elas foram desenhadas, histórias em quadrinhos, né, um shooting board, foram extremamente trabalhadas e levaram muito tempo para serem feitas, inclusive na finalização. É uma coisa difícil de lidar, porque os atores às vezes atuavam em fundos verdes, né? Então, a cena da varanda, por exemplo, onde eles atuam com o mar, lá não há mar. Então, o que tem é um fundo verde.
Então é uma dificuldade extra para os atores, mas a gente aprende a lidar com isso. Os atores também se adaptam rapidamente a esse tipo de técnica. É um desafio, não é uma coisa que se faz muito no cinema brasileiro, mas, e é uma das características desse filme, acredito. Obrigada. Agora eu estou aqui com as estrelas do filme O Duelo, Cláudia Raia e Taina Miller. Muito obrigada por estarem aqui comigo hoje. E elas fazem duas mulheres muito importantes na vida do Vasco, que é o personagem principal vivido pelo Joaquim de Almeida. Então eu queria começar com você, Cláudia. Você recentemente não tem feito tanto cinema quanto você fazia, né? Na verdade, uma pena, assim, porque é falta de tempo mesmo. É, às vezes eu sou convidada e tem aquela brechinha entre o musical e a novela. Falo, vou fazer o filme de tal diretor que me convidou. E aí isso tudo muda porque o filme atrasa, a novela adianta, e aí não tem mais aquele tempinho, passou pro ano que vem, eu já não consigo mais fazer. Então acaba por isso só, porque eu amo fazer cinema. E o que te atraiu na sua personagem, que tem muitas faces, vamos dizer assim? Na verdade, é um filme masculino, não é um filme de mulheres, né? As três mulheres, a Patrícia Pilar, eu e a Tainá, pontuamos o filme de uma maneira muito definitiva, até porque Jorge Amado sem as suas mulheres não é o Jorge Amado, né? Então, aparecem essas personagens que são triplas, né? Uhum. Com uma visão masculina. E para mim foi muito bacana trabalhar com o Marco Jorge, né? Ter um texto do Jorge Amado. Esse elenco maravilhoso, isso me estimulou, né? Mesmo a participação sendo pequena e pontual, né? Mas foi um filme com um exercício diferente. Legal. E Tainá, a sua personagem, a Dorothy, né, Dorothy, ela é uma personagem que é um ideal de mulher, vamos dizer assim, do Vasco, né? Então, você usa muito o olhar, usa muito o corpo para demonstrar isso. Como é que foi essa preparação para você? Pois é, nesse filme eu tive um desafio diferente e que me atraiu, assim. Eu precisava contar uma história sem falar praticamente nenhuma palavra. Então foi muito bacana, eu fiz uma preparação, enfim, a gente trocou muito, eu e o Marcos Jorge construímos essa personagem juntas, o Joaquim me ajudou, a Cláudia, assim, foi uma troca muito bacana que chegou naquele resultado ali que pra mim é inédito, eu nunca tinha feito um filme onde eu precisasse, na verdade, usar muito a expressão corporal mesmo pra contar a história, porque o pressuposto dela é não ter diálogo, ela é uma personagem narrada. Então foi muito interessante. Alguém fala por ela, né? Alguém fala exatamente, por ela, exatamente. Ela é uma representação imagética de uma história contada, digamos. Que máximo. E assim, eu queria que vocês falassem pro público agora o que eles podem esperar desse filme, O Duelo. Eu acho o máximo a chamada que diz uma história onde a verdade é um mero detalhe, né? Sim. Então, assim, o que o público pode esperar do filme? Eu acho que é um filme masculino, o filme é do Zé Wilker, sem dúvida nenhuma, né? Ele pontua a carreira dele e fecha seus trabalhos com chave de ouro nesse filme, né? Nós temos um trabalho excelente dele, um sorriso dele, arrebatador, inesquecível, que a gente vai sair dali com lágrima nos olhos, porque realmente ele era um homem de cinema, então este filme é dele, o Joaquim está muito bem no filme também. Eu acho que o filme ele tem um ineditismo, assim, né? Essa coisa dos efeitos especiais. Tudo isso é muito novo aqui no Brasil, uhum, né? E todos ousaram muito. Então, eu diria que é um filme ousado. Sim, tá bom. Muito obrigada, gente. Agradeço muito. Obrigada. E boa sorte aí com o filme. Obrigada.